Bem-vindos à Toca Livros. Você ouvirá agora um trecho deste audiolivro. Antes de continuar, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para acompanhar todos os lançamentos e novidades. Vamos juntos dar vida aos nossos livros preferidos. Toca Livros e a Companhia de Arte Móvel apresentam a radionovela Alto da Barca do Inferno, de Gil Vicente. Um retrato satírico da sociedade de seu tempo, escrita no século XVI, cuja crítica social não perdoa nem a burguesia, nem a igreja, nem a plebe e nem a ninguém. Estamos diante do grande julgamento das almas. A história que ouviremos conta que depois da morte, chegamos subitamente a um rio e, por força maior, temos que enfrentar duas barcas. Uma levará ao paraíso, a outra ao inferno. Se tivermos o merecimento, seremos encaminhados por um anjo. Caso contrário, o diabo e seu companheiro nos esperam. Agora, enfrentemos as águas do purgatório. E com vocês, nesse primeiro ato de moralidade, o diabo, seu companheiro, o anjo e o fidalgo, com seu pajem. A barca! A barca, olá! Que temos boa maré! Põe o cabo à marcha ré! Sim, sim, chefe, sim! Bem está! Anda-te nesta hora, mar! Estende aquele palanque! Desocupa aquele banco para a gente que virá! A barca! A barca! Tão depressa se quer ir! Que tempo bom de partir! Louvores a Beelzebu! Ora essa, que fazes tu? Deixa vazio este leito! Em boa hora está feito! Baixa logo este traseiro! Deixa livre aquela vela! Deita as águas deste cabo! Luísa, o véu, chefe! Ah! Que caravela é esta? Alça bandeiras que é festa! Alta verga! Âncora pique! Oh! Poderoso Dom Henrique! Voz aqui! Que coisa é esta? Esta não! Onde vai assim tão abastecida? Vai para a Ilha Perdida! Está a partir nesta hora! E para lá vai a senhora! Senhor! A vosso serviço! Mas parece isso um cortiço! É porque a vedes de fora, ora! Mas a que terras passais? A que terras passais? Para o inferno, meu senhor! Que terra tão sem sabor! O quê? Vós também zombais? Ai, passageiros achais para tal embarcação? Pois vos vejo a perfeição para ir ao nosso cais. A ti, te parece assim? Oh, rapaz! Aonde esperas ter guarida, hein? Eu deixo noutra vida quem reze sempre por mim. Quem reze sempre por ti? Ora, viveste até o bel prazer pensando te defender só porque rezam por ti? Ora, vamos, embarcai que esta é a hora derradeira. Levai também a cadeira que assim passou o vosso pai. Que? Pois isso é verdade? Ora, vamos logo, embarcai prestes. Gostou do trecho do audiolivro? Então acesse nosso site e baixe gratuitamente nosso aplicativo disponível para Android e iOS e ouça hoje mesmo a versão completa da obra. E não se esqueça de deixar seu like, comentar e se inscrever no nosso canal. Toca Livros, trazendo vida a seus livros!